Isso, vento 01 no 0 graus, 04 nós. Ajuste altímetro na 007. Temperatura 25 graus, correção 24 graus. Tráfego, Charlie 206, Tabatão Juliette, November. O táxi para o espera na 05. Como informação, o mesmo efetuará sobrevoo setor UIS até 5 milhas, mantendo 1.500 pés sobre o terreno. Papai do Marcos, no táxi, está com a espera da 05. Rádio feito do ciente, atentar a pista molhada. Rádio Itaituba, Papai Romeu Oscar, Romeu Golf. Papai Romeu Oscar, Romeu Golf, Rádio Itaituba. Estacionado para voo local no setor UIS, afastado 5 milhas com 03 PLB. O Oscar Lagoa está ciente de todos os tráfegos no momento e das condições. Confirmando, irá realizar sobre o setor uísque também? Positivo, Oscar Lagoa. Rádio Itaituba ciente, confirme ciente as condições do lado. Oscar Lagoa,